As duas equipes já no gramado do Engenhão. Flamengo e Atlético Goianiense. Então vamos escalar as equipes. Vamos escalar Flamengo. Vamos escalar Atlético Goianiense, começando pelo Flamengo. Do técnico Joel Santana tem Paulo Victor com a 27. O Wellington Silva é o lateral pela direita com a 25. Marlon com a 26. Ao lado dele, outro zagueiro é Gonzalez, com a número 4. E pela lateral esquerda, Magal, com a número 21. O meio de campo do Flamengo, Amaral, com a número 40. Luiz Antônio é o outro volante, com a número 8. Completando esse meio de campo, Ibson, com a número 7. E ainda Renato Abreu com a número 11. A dupla de ataque do Flamengo para esta noite: Diego Maurício com a 17 e Wagner Love com a 99. 4-4-2, o desenho tático da equipe comandada por Joel Santana. Vamos ao Atlético Goianiense, que ainda não venceu no campeonato. O último colocado, apenas 2 gols: Márcio com a número 1, Marcos com a número 2, é o ala pela direita. O zagueiro pela direita é o Gilson com a número 3. Ao lado dele, Gabriel com a número 4. E Heron com a meia dúzia. O meio de campo tem Pituca, o primeiro volante, 5. Fernando Bob leva a número 8. Joilson com a 7. E completando, Bida com a número 10. No ataque, 11 para o Wesley. E 9, o Felipe. Também num 4-4-2, o time comandado por Hélio dos Anjos. Arbitragem para Flamengo e Atlético Goianiense. Você vê aí, árbitro FIFA, o paranaense Eber Roberto Lopes. Vai ter como assistentes Ivan Carlos Bom e o José Carlos Dias Passos. E os assistentes adicionais, o Renato Cardoso da Conceição e o Luiz Flávio de Oliveira. Bruna Gosling. Júlio, eu tô aqui ao lado do Felipe, que passou 4 rodadas sem atuar. Hoje ele tá de volta com a responsabilidade de fazer gols. E você disse que um gol pode abalar o Flamengo, ainda mais nesse momento conturbado, possível demissão do Joel. É nesse clima que o time vem para cima hoje buscar essa vitória? A gente tem que pensar na nossa equipe, né? Um jogo bastante difícil, mas importante para nós. Não conseguimos nenhuma vitória ainda, né, no campeonato. Estamos aí na última colocação. Tem que respeitar a equipe do Flamengo, mas dentro de campo vamos tentar jogar o futebol que nós até agora não conseguimos apresentar ainda. Vamos tentar fazer o gol que nos dê a vitória. Obrigada, Felipe. Júlio. Obrigado, Bruna. Tudo pronto para o início da partida. Wagner Love ajeitando ali a meia, uma das esperanças de gol nesse time do Flamengo. Wagner Love, que é o artilheiro da equipe, um dos vice-artilheiros do campeonato, com 4 gols. O goleiro Márcio fazendo o aquecimento final. Eber Roberto Lopes consultando os últimos detalhes. Vai começar a partida no Engenhão. A saída vai ser dada pelo Atlético Goianiense. Camisa branca, calções pretos, meias brancas. O Flamengo com seu uniforme número 1. Uma das partidas que fecham a 7ª rodada do Brasileirão. Zerando os cronômetros, Eber Roberto Lopes. Apita e bola rolando para Flamengo e Atlético Goianiense. Primeiro lançamento à frente, vai sair o Paulo Victor para a primeira defesa. Vai jogando pela esquerda com o Magal. Gonzalez com Marlon e o Wellington Silva. Pressionado pela marcação, começa a jogada mais atrás. Devolve no Paulo Victor. Marlon. Felipe dá o combate, ele tentou Luiz Antônio. Pituca fez o corte, a bola vai sobrar com Gonzalez, preferiu de cabeça. Não dominou Bida. Vai sair o Márcio e a bola aperta na direita para o Marcos. Apertou o Wagner Love. Está pedindo o lateral, mas o lateral foi marcado pela arbitragem para o Atlético. Marcos na cobrança.
Recuperação do Gonzalez. Pressionou e levou vantagem o Joilson. Depois errou. Na sequência, Renato Abreu também não dominou. Wesley. Inverte essa bola lá na esquerda para o Heron. Felipe. Aí o Pituca. Diego Maurício apertou, mas apertou com falta. Acabou puxando o Pituca, o Diego Maurício. O Ibson organizando a marcação. Já cobrou a falta o Atlético. Aí o Amaral. Paulo Vitor bateu para frente. Bola sobra com o Luiz Antônio. Bola não chega no Wagner Love. Rebote é com o Renato Abreu. Magal. Busca espaço pelo lado esquerdo do Flamengo. Fez a tabela o Renato Abreu. O Magal não foi. Apareceu o Gilson para tirar da área. Viu ali pelo meio a movimentação do Amaral, Luiz Antônio. Magal na cobrança do lateral. Wagner Love ficou reclamando que foi puxado, ficou caído. Amaral acabou errando, mas deu sorte. Levou sorte que essa bola sobrou com tranquilidade ali atrás para o Marlon. Aí se atrapalhou para dominar o Wellington Silva. E depois cometeu a falta. Escorregou, perdeu o domínio. Wellington Silva. Fez a falta no Heron. Gilson. Mais um passe errado. Wellington Silva já faz a ligação com velocidade lá pela direita. Para o Luiz Antônio. Escapuliu. E aí o Pituca. Lançamento do Gabriel. Bola sobra com o Bida. Olhou para o lado direito, ainda prendeu o Bida. Preferiu o Gilson. Tem o Marcos bem aberto pela direita. Está jogando pelo meio com o Pituca. Joilson. Tentou enfiada de bola. Marlon. Fechando na recuperação. Tranquilidade. No peito escorou para a saída do Paulo Vitor. Gonzalez. Ibson. Deu um passe curto para o Marlon. Mas o lançamento não conseguiu fazer essa bola, o Wagner Love chegar no Diego Maurício. Mas pega a sobra. Wagner Love em condições. Prendeu. Apertou o Marcos na marcação em cima dele. Ainda o Wagner Love. Faz abertura para o Wellington Silva. Lá pelo lado direito. Heron chega na marcação. Aí o Wellington Silva busca espaço para chegar na linha de fundo. Fez o corte. Prendeu demais. Deu tempo ali para recuperação. Pelo lado esquerdo da defesa do Atlético. Heron, deu de graça essa bola para o Ibson. Renato Abreu. Amaral, devolveu de primeira. Diego Maurício. E aí o Magal estava esperando essa bola mais na frente. O Diego Maurício deu nas costas, veja na sinalização do Magal. Deu passe errado. Lateral para fazer a cobrança, o Atlético. Mas o Weber para o jogo. Vai conversar com o Hélio dos Anjos. Ele está vestido de Flamengo, né? Então ele vai colocar um colete. Os dois times são rubro-negros. E está com a camisa preta, com a listra vermelha. O Hélio dos Anjos, o Weber pediu para ele trocar. Fica ali à beira do gramado. Você vai vendo o Renato Abreu já colocando o colete, o Hélio dos Anjos. A roupa do Joel é bem semelhante, né? Olha o Atlético Goianiense, vai chegando pelo lado esquerdo. Fernando Bob foi desarmado.
Daí o Magal tá pedindo para alguém encostar para jogar com ele. Forçou o passe no Diego Maurício. E aí o Joel Santana também. A questão é que o Joel não atrapalha a visão do auxiliar, né? O Hélio tá posicionado de frente pro auxiliar. Então quando o auxiliar bate o olho, ele pode se enganar achando que é um jogador do Flamengo. Como o Joel tá às costas do outro auxiliar, então não, a roupa dele não vai atrapalhar tanto. Joilson, primeiro Marcos Gonzalez para tirar essa bola. Cobrança do Marcos com Pituca. Wesley. Com Joilson. Inverte a jogada pelo lado direito. Tem espaço o Marcos. Fez o passe no meio, a movimentação. Novamente do Wesley, fica preso na marcação. Passe foi curto para o Heron. Antecipação do Wellington Silva, apareceu o Gabriel. Vamos dizer assim que cortou o Gabriel. E aí o Hélio dos Anjos. Não conseguiu o domínio Luiz Antônio. Fernando Bob. Recebe de volta. Tenta o lançamento nas costas da marcação, mas já subiu a bandeira. Já subiu a bandeira na posição de impedimento, pelo menos no entendimento do Ivan Carlos Bom. Primeiro impedimento do jogo. Júlio. Pois não, Bruna. Em relação à vitória do Atlético no Brasileiro do ano passado por 4-1, vale lembrar que 5 jogadores que estão em campo nesse momento atuaram naquela partida e, aliás, foi um jogo que marcou também a estreia do técnico Hélio dos Anjos no comando do Atlético Goianiense. O Hélio que já saiu e já voltou, né? E na volta do Hélio dos Anjos, só derrota. Os 2 pontos que o Atlético Goianiense conquistou no campeonato foram ainda sob o comando do Adilson Batista. Wagner Love, escorou e limpou bem essa jogada. Renato pelo meio no cruzamento. Corte feito pelo Gilson. E aí o Gabriel. Gonzalez domina, coloca no chão. Os 2 pontos do Atlético nas 2 primeiras rodadas. Na primeira rodada empatou com o Cruzeiro, fora. E na segunda rodada empatou com a Ponte Preta em casa. Depois a sequência de 4 derrotas consecutivas. Perdeu para o Grêmio por 1-0, perdeu para a Portuguesa por 2-0, 3-0 para o Curitiba. E na última rodada em casa, 4-1 a vitória do Fluminense. Tenta chegar pelo lado esquerdo, chute em cima do Marlon. Finalização do Wesley. Veja que já tem a marcação do Ibson. Cobrou o lateral Atlético. Pituca. Fernando Bob e Pida. Vai aparecendo o Marcos. Vai arriscar daí o Bida. Arriscou de longe. Teve um desvio. É escanteio. Tá pedindo escanteio. Bola desviou. Vamos rever. Houve o desvio. Tava na bola o Paulo Vitor. Mas arriscou de fora o Bida. Ele mesmo quem vai chegando para fazer a cobrança do primeiro escanteio até aqui na partida. Já pitou o Weber, Roberto Lopes. Pita. Fez a cobrança mais aberta. Tirou a defesa do Flamengo. Fernando Bob tenta devolver essa bola na área. Diego Maurício busca o domínio. Marcos toma a frente. E a falta do Diego Maurício. Vida. Faz o passe por baixo. Felipe não dominou. Ibson voltou para ajudar na marcação. Preso dentro da área, sem opção. Tenta sair pelo meio. O Renato. Amaral se atrapalhou todo. Felipe. Vida. Com Fernando Bob. Marcos olhou para a área, mas não tem ninguém na área. Isso ele joga novamente com Fernando Bob.
E aí o lançamento muito forte, a bola foi pela linha de fundo. Vamos conferir o banco do Flamengo. Os jogadores à disposição do Joel Santana. O Felipe é o primeiro da fila. Tem ainda o Arthur Sanches, Botinelli, Muralha, Camacho, o Adrian e o Hernani. O banco de reservas do Flamengo. Daqui a pouquinho a gente confere do Atlético Goianiense. Já recupera novamente a posse de bola. Abertura com o Felipe. Diego Maurício para pegar a sobra. Fez bem o giro. Renato Abreu. Para o Wagner Love, errou no passe. O Wagner Love já sai para apertar a marcação do Gabriel. Heron, combate do Luiz Antônio, mas com falta. Joilson já faz abertura para o Heron. Encosta o Wesley. Busca espaço para chegar na linha de fundo. Tomou à frente o Wellington Silva. Os dois foram para o chão. E a jogada normal, entendeu assim, o Weber Roberto Lopes. Renato Abreu. Gilson tirou. Fernando Bob. Abertura com Marcos. Pituca. Saiu pelo meio, saiu pelo lado errado, Pituca. Luiz Antônio. Pituca voltou, brigou pela recuperação, levou vantagem. Demorou o Luiz Antônio para fazer a definição. Olha esse lançamento para o Wesley. Marlon na marcação, vai fechando o Felipe. Wesley leva a jogada pelo meio na hora de bater. Esticou a perna, travou, tirou a bola o Marlon. Luiz Antônio. O Wagner Love. Aí aparecendo o Magal. Tem o Renato bem aberto, ele prefere a jogada pelo meio. Amaral com o Ibson. Vira o jogo, lá na direita para a descida do Wellington Silva. Tentou passe para o Diego Maurício. Forçou demais, né? Forçou demais a proteção do Gabriel. E a bola na linha de fundo. O banco do Atlético Goianiense. Aí na tela para você, tem o Everton, Paulo Henrique, Dodó, Hernandes, Danilinho, Elias e o Marcão. Os jogadores à disposição do técnico Hélio dos Anjos. Gonzalez, quem escorou de cabeça. Marlon. Fernando Bob, briga com Luiz Antônio. E aí na disputa, todo mundo pede o lateral. Mas a arbitragem está dando lateral para o Flamengo, que o Wellington Silva já cobrou. Ibson. Renato Abreu. Abertura com Magal. Tabela por baixo, Diego Maurício escorou no Renato Abreu. Tentou enfiar no Wagner Love. Melhor o Gabriel. E aí a falta do Felipe. Em cima do Amaral. Estamos chegando aos 15 minutos deste primeiro tempo. Muito à vontade no Engenhão, o Atlético Goianiense, Lofredo. É verdade, foi um bom início do Atlético Goianiense, arriscando de longe, né? A gente viu o Bida dando trabalho ao Paulo Vitor, na bola acabou desviando, o goleiro do Flamengo estava nela. Mas agora o Flamengo consegue ao menos trocar passes no campo ofensivo. Antes desperdiçava com três toques, já perdia a bola para o Atlético Goianiense. E agora consegue ficar um pouquinho mais com a bola. Mesmo com suas limitações, o time do Flamengo tem mais qualidade técnica do que esse time do Atlético Goianiense. Tem que fazer valer essa qualidade. Ela tem que passar no pé do Luiz Antônio com qualidade, do Ibson, do Renato. Eles têm que trocar passes de maneira que Wagner Love e Diego Maurício se movimentem para receber em condição de finalização. Claro que o Atlético Goianiense vai tentar ao máximo dificultar isso, tem feito bem, na expectativa de sair no contra-ataque. A iniciativa do jogo está sendo agora e tem que ser do Flamengo. Não pode precipitar o Flamengo para dar a chance que o Atlético Goianiense está esperando. Heron na cobrança do lateral. O Wesley. Ficou preso sem opção à frente da marcação do Amaral. Acabou forçando o passe. Bola sobra com tranquilidade para o Wellington Silva.
Marlon. E o lateral novamente para o Flamengo. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. Tentou o cruzamento para a área, buscando o Bida. Ficou reclamando um toque. Usou o braço para amortecer essa bola. O Bida anotou a arbitragem. E aí o Bida vai voltando para a marcação. Já cobrou o Flamengo. Amaral. A inversão para o Magal pelo lado esquerdo. Ficou reclamando de um empurrão mais uma vez o Wagner Love. Saiu jogando o Gilson, mas depois na sequência errou o passe. Mais um passe errado. Magal deixa no meio com o Amaral. O Wellington Silva descendo lá pelo lado direito. Luiz Antônio. Wellington Silva, quem aparece é o Ibson. Pode até arriscar daí, se aproximou, bateu, a bola subiu. Escapou um pouquinho da finalização na hora do chute o Ibson. E aí a bola subiu demais. Mais uma vez aí para você, o chute do Ibson. E por falar em passes errados, já são 26 passes errados. 14 do Flamengo e 12 do Atlético, isso em 18 minutos de jogo. Os primeiros 5 minutos foram terríveis. Nenhuma das equipes conseguia trocar 3 passes sem desperdiçar, sem entregar a bola pro adversário. Agora melhorou um pouquinho, mas ainda assim é um jogo de baixo nível técnico. Olha o Bida na tabela pelo lado direito, fez pro meio, bateu o João Wilson, pegou embaixo, a bola subiu. Chegou trocando passes, Bida e João Wilson. O Bida devolveu de primeiro o Joilson. E o Joilson na finalização buscando o ângulo direito alto do Paulo Vitor. Primeira checada perigosa do Atlético Goianiense. Mas agora nós vimos 3 passes trocados com precisão, né? Se o jogo tiver um pouquinho mais disso, tanto da parte do Atlético Goianiense quanto do Flamengo, vai melhorar. Não é tão difícil assim, é só ter aproximação e concentração no que está fazendo, né? Luiz Antônio. A jogada de segurança começa mais atrás. Em toda a história do Campeonato Brasileiro, o Atlético Goianiense venceu no Rio de Janeiro apenas uma vez. Foi exatamente essa vitória do ano passado, ainda pelo primeiro turno do Campeonato Brasileiro. 4-1, que mesmo no Engenhão, sobre o Flamengo. Olha o Felipe, tomou mais atrás. Com o Bida, já olhou para a área. Aí do Bida, passe por baixo para o Wesley. Trabalha na perna esquerda, saiu para a direita. Mandou seguir o Weber. Acerrado do Renato. Olha, chute de fora do Fernando Bob. E é só tiro de meta para o Paulo Vitor. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. Paulo Vitor na cobrança. Fernando Bob de cabeça. Renato brigando pelo meio. Ibson. E o Wellington Silva. Lateral é para o Flamengo. O perde e ganha. A bola sobra com o Flamengo. Gonzalez. Renato Abreu. Wagner Love se movimentando com Luiz Antônio. Fez a tabela, recebeu novamente. Wagner Love, boa abertura. Na esquerda para o Magal. Vai para cima da marcação do Marcos. Aí do Magal. Busca espaço para tentar o cruzamento. Bateu em cima da marcação. Marcos esticou, cortou mal. Magal jogou para o meio da área. Ela subiu muito. E aí usou o braço para tentar o domínio. O Wellington Silva volta reclamando.
mas a infração está marcada. Júlio, e só para as pessoas terem uma noção do parâmetro, um parâmetro para entender quanto, como é alto o número de passes errados, o torcedor dando uma força aí pro Joel, mas ontem, a essa mesma altura de jogo, Vasco e Ponte Preta, a Ponte Preta, vamos falar da Ponte Preta, né, do Barcelona não, tinha errado um passe. O primeiro tempo terminou, a Ponte Preta errou 6 passes e o Vasco errou 8. Ou seja, dá para perceber que Atlético Goianiense e Flamengo estão errando tudo que fazem em campo até agora. Wellington Silva com Marlon pro Luiz Antônio, fez o giro para se livrar da marcação, tá pegando uma falta, deu apenas lateral, já cobrou. Agora sim a falta em cima do Diego Maurício. Marcação dura da defesa do Atlético Goianiense. E vai voltando para fazer a marcação. O Gonzalez vai para a área para tentar o cabeceio. Renato Abreu é quem vai chegando para fazer a cobrança da falta. O Márcio pediu só um jogador da barreira. Atenção do Gabriel. Renato Abreu na cobrança. Perto da esquerda, fez o levantamento, buscando a área. Gabriel na disputa com o Gonzalez. Tentou a bicicleta. O Wagner Love. E aí chegou empurrando. O árbitro disse que não. Só lateral, Wagner Love. Veja aí, na sinalização do Weber, Roberto Lopes, só lateral. Aí voltando também o Gonzalez e o Marcos na cobrança. O goleiro Márcio, que ficou na bronca, né? Ficou na bronca ali com o Marcos, que fez a cobrança de lateral para ele. Não pode pegar com a mão. Ficou exprimido o goleiro do Atlético Goianiense. Bida. Fernando Bob. Luiz Antônio. E aí dominou muito mal. Qual o melhor time do Brasil? Entre no site www.melhortimedobrasil.com.br e descubra. Falta do Marlon. O Ipsu orienta a marcação. A volta do Luiz Antônio. O Gonzalez também tenta organizar. Paulo Vitor o tempo todo ali conversando com a sua defesa. Não tem pressa o Atlético para fazer a cobrança. É o Gabriel. Faz a cobrança curta com o Heron. Devolveu o Marlon. Gabriel de cabeça. Bola pelo meio. Apareceu Marcos. Um lançamento na direita. Está aberto o Wesley. Vai para cima da marcação do Magal. Ainda o Wesley. Olhou para a área. Fez o corte para trabalhar na perna direita. Conseguiu fazer o cruzamento. Quem aparece? Joilson bateu em cima da marcação. O Joilson chegou de frente para a jogada. Confusão que armou. O Wesley trabalha melhor na perna esquerda, mas fez o cruzamento na perna direita. E o Marcos chegou junto ali na finalização pelo meio, atrapalhou até o chute do Joilson. Já cobrou o Atlético. Marcos na cobrança, fez o levantamento para o meio. Bote com o Felipe. Pituca se atrapalhou e perdeu. Lançamento para o Diego Maurício. Segurou o Heron. Aí o Fernando Bob jogou a bola para longe. Recebe uma advertência verbal do Éber Roberto Lopes. Cobrou o Flamengo. Ibson. Com Wagner Love. Escapou da marcação. Busca espaço. Tentou drible. Recuperação do Bida. Aí o Joilson. Tá valendo. Wellington Silva. Cobra com Wesley. Lançamento era para o Felipe. Gonzalez. Amaral deixou escapar. Apareceu o Wilson.
E o passe para o Magal. Ponto fechado o meio. Aí o Gonzalez tenta abrir a jogada, mas forçou o passe para o Wellington Silva. Bida. O Marcos. Fernando Bob. Wesley. Vai trocando passes, buscando espaço na defesa do Flamengo. O Atlético ganhou o lateral. O último toque foi do Ibson. E aí a falta do Amaral. E o jogo paralisado, a falta. O próprio Pita já cobrou. Heron e Joilson. Abertura na direita para o Bida. Conseguiu evitar a saída, mas não deu sequência na jogada. Ibson. Saiu para o lado errado o Ibson. Marcos. Olha o lançamento buscando o Felipe. Não saiu o Paulo Vitor. Dominou o Felipe. Gol! Num belo lançamento, dominou com a perna direita, mandou a bomba na perna esquerda. O torcedor é festa no Engenhão. O Paulo Vitor ameaçou sair, depois voltou, ficou no meio do caminho e aí pegou no ângulo essa bola. Olha o lançamento, dominou e a bola parou, ficou perto do corpo, facilitou o chute do Felipe, sai na frente o Atlético Goianiense. Tivemos uma jogada de qualidade no meio de um jogo ruim, um ótimo passe do Joilson, domínio excelente do Felipe. Agora, o posicionamento da defesa do Flamengo, lamentável, né? Os jogadores completamente fora de posição, né? O volante tendo que correr atrás, o lateral sem fechar, é inacreditável. Mas nós temos quase 30 minutos de jogo, um jogo fraco. E dentro dessa mediocridade, contra o lanterna do campeonato, o Flamengo consegue ser pior. Wesley. Já inverte a jogada ao Felipe. Pro lado direito, vem o Atlético Goianiense novamente, com Bida. Tenta o cruzamento, buscando o Felipe, livre de cabeça nas mãos do Paulo Vitor. O gol que vai tirando o Atlético Goianiense da última colocação, subindo para 17º, ainda fica entre os 4 últimos colocados. Mas neste momento o Palmeiras é o lanterna e a bolinha pintou. Atlético Mineiro faz 1-0 com o Jô em cima do Grêmio. E o Atlético Mineiro, novo líder do Brasileirão. Olha o levantamento do Magal, buscando o meio. A sobra com o Heron. Aí a disputa com o Fernando Bob. Felipe. E essa bola vai pela linha lateral. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. E foi apenas o terceiro gol do Atlético Goianiense até aqui no campeonato. O Atlético que já finalizou 7 vezes e o Flamengo apenas uma até aqui na partida. O passe era pro Amaral, proteção do Heron. E aí, com a sinalização do assistente, marcando uma falta do Amaral em cima do Heron. Aí voltando o Amaral. E parece, Lofredo, que a maior dificuldade ainda do Flamengo continua sendo a saída de bola. É, qualidade, né? No passe no meio campo, para fazer com que essa bola chegue em condição de finalização. Você vê, a gente, uma finalização do Flamengo contra 7 do Atlético Goianiense, né? E a diferença técnica, se você analisar jogador por jogador, ela é pró-Flamengo. No meio campo, o Flamengo tem 3 jogadores com experiência e qualidade, né?
Renato e Ibson com experiência, Ibson, Luiz Antônio com qualidade de passe, e eles não conseguem trocar a bola, 3-4 passes. Na lateral há muita deficiência, então não pode ficar esperando também o apoio do Wellington Silva e do Magal, né? Então o Flamengo está limitado ao jogo pelo meio. O Atlético Goianiense coloca jogadores ali no meio, dificulta a vida desses três jogadores de criação do Flamengo. E aí, erro de passe para lá, para cá, e o Atlético Goianiense manda na partida. Wesley brigou e ganhou. Pituca pedindo pelo meio. Ela chegou nele, fez a inversão. Lá na esquerda, pro Heron, Fernando Bob. Aí joga com tranquilidade o Atlético Goianiense. Não aperta aí o Flamengo e vai tocando bola. Teve aquela questão que o Felipe conversou com a Bruna, né? Eles esperavam essa situação, fazer um gol para que o Flamengo ficasse nervoso. Daqui a pouco vai ter pressão de torcida. É, isso é inevitável. E pode ocorrer um nervosismo de alguns jogadores que não estão acostumados com o peso da camisa do Flamengo. Tem muito jogador nessa equipe que não tem esse nível, ainda não desenvolveu esse nível e pode acabar sentindo. Essa é a expectativa do Atlético Goianiense. Amaral. Renato Abreu. Pressionado pela marcação. Joga com Gonzalez. E aí já começam a surgir as primeiras vaias do torcedor do Engenhão. Falta no Luiz Antônio. O Wagner Love. Você vê aí no detalhe. Tem falta para fazer a cobrança o Flamengo. O Márcio está pedindo só um jogador da barreira, o Wesley. Quem fica ali à frente da bola, Renato Abreu vai fazer o levantamento na área. Já apitou o Weber. Renato jogou essa bola na área, subiu. A defesa para tirar. Felipe. Está recuado o Felipe. A bolinha pintou na tela novamente. Aí o Amaral. Com a pressão da marcação. Bola sobra com o Magal. Júlio César faz para o Figueirense. Palmeiras 0, Figueirense 1. Wellington Silva. Pro Luiz Antônio. Bom passe. Pro Wagner Love. Vai para cima da marcação. Foi pro chão. Marcou a falta o Weber. E o Gabriel já saiu para reclamar. Pedalou. André Lofredo. É, o Weber interpretou que o Gabriel coloca o corpo à frente impedindo a jogada do Wagner Love, né? Uma interpretação que me parece acertada, né? Olha lá. Ele não há contato. Poderia até ser uma falta em dois lances. Ele coloca o corpo na trajetória. Exatamente. E o caminho seguiu. Ele impediu o adversário de seguir o curso natural da jogada. A jogada que foi muito bem iniciada com o passe do Luiz Antônio. É isso que precisa acontecer para o Flamengo criar. Um acerto fundamental de passe para colocar o Diego Maurício e Wagner Love em condição de enfrentar os defensores. E olha, Júlio, essa é uma preocupação do técnico Hélio dos Anjos, porque dos 11 gols que o time sofreu no campeonato, 5 foram de bola parada. E na bola parada pode ser um bom momento para o Flamengo. Renato Abreu concentrado. 5 jogadores pediu na barreira, protegendo o seu lado esquerdo, o goleiro Márcio. Renato Abreu, perna esquerda, bateu por baixo. Gol! Renato Abreu, uma bomba! Bateu no canto do goleiro, no canto do Márcio, mais uma bomba, sem chances. E aí ele bate no peito, vai comemorar perto do torcedor que responde no aplauso. Olha só a bomba que pegou. Quando viu essa bola passar pela barreira, o Márcio, no que foi, não deu mais. Tudo igual no Engenhão. Um gol importantíssimo para o Flamengo, porque ele acontece antes da pressão da torcida, que já ensaiava algumas vaias. Bola parada, põe mais um na conta aí do Hélio dos Anjos, mais um que o time levou. Márcio se movimentou mal, não que ele fosse defender, o chute do Renato Abreu foi muito forte, mas ele deu aquele passinho pro canto esquerdo, ficou comprometido na defesa. Olha o Luiz Antônio, chutou de fora, a bola foi para fora. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. E logo, na preocupação do Hélio dos Anjos com a bola parada, a informação da Bruna, imagine a revolta nesse momento do Hélio dos Anjos, né? Fez uma falta até
boba cometida pelo Gabriel e o gol de empate. Os jogos que começaram às 6h30. O Atlético Mineiro vai vencendo lá no Olímpico Grêmio por 1-0, assumindo a liderança neste momento do Brasileirão. O Palmeiras vai perdendo em casa para o Figueirense por 1-0 e também ficando na última colocação. São três paulistas neste momento nas quatro últimas colocações. O 17º é o Santos, Corinthians o 18º, Atlético Goianiense o 19º e o Palmeiras neste momento na lanterna do Brasileirão. Corinthians que não joga nesta rodada, lembrando, teve o jogo desta rodada adiado do Botafogo contra o Botafogo para o próximo dia 11 de julho. Corinthians que tem o jogo da volta na próxima quarta-feira decidindo a Libertadores. Wellington Silva busca espaço, fez o cruzamento fechado nas mãos do Márcio. O próximo programa do sócio recebe o ex-técnico da seleção brasileira, Lazzaroni. Além disso, o treinador do Vasco, Cristóvão Borges. O jogador Juninho Pernambucano. E você pode participar mandando a sua pergunta. Entre no site www.sociopremier.com.br. Torcedor empurra um pouco mais neste momento o Flamengo. Fernando Bob na marcação. E o Heron vai chegando para fazer a cobrança do lateral. Gabriel. Chegou nessa bola, batendo para frente. E o Weber está pegando uma falta em cima do Renato. O Renato reclama porque o Wesley bateu essa bola para longe. Mas já cobrou o Flamengo. Magal. Faz o passe com o Diego Maurício. Usa o corpo, a proteção na marcação do Pituca. Wellington Silva. O próprio Diego Maurício foi pegar essa sobra. Olha o Renato para arriscar de longe. Premier FC. O melhor time do Brasil é o seu. Se o momento do time não é tão bom, Lofredo, mas um gol nessa altura, no momento que tocava a bola, olha a saída do Paulo Vitor, colocou para fora o Marlon, mas o gol de empate pelo menos dá uma tranquilidade psicológica para o time. Ah, exatamente, você vê que o Flamengo já começou a acertar um pouquinho mais o passe, se movimentar com mais empolgação, tentar levar perigo ao gol do Márcio com mais duas finalizações, perdia por 7-1 em finalizações, né? O time fica mais empolgado, se sente mais confiante, ver o jogo melhorar e o adversário sente também, né? A gente tem que lembrar que a situação do Atlético Goianiense não é das mais tranquilas. Eu até diria que esse resultado para um todo do campeonato, de empate no Engenhão contra o Flamengo, ele não é ruim para o Atlético Goianiense, mas para a situação, para o início de competição em que o time não vence, ele não chega a ser bom, não. Então coloca o Atlético Goianiense numa situação difícil. Vai sair cartão agora. É o primeiro do jogo para o zagueiro Gilson. Primeiro cartão amarelo na partida. Aí não está valendo a cobrança. Veja aí que ele segurou o Diego Maurício. A falta marcada e o cartão amarelo para o Gilson. E esse cartão, Júlio, tira o Gilson da próxima partida contra o Náutico. Magal. Diego Maurício. Meio esquisito, tentou virar essa bola lá pelo outro lado. O próprio Felipe, a cobrança não, saiu da bola para a chegada do Heron. Bolinha pintando novamente, tem rede balançando na rodada do Brasileirão. O Palmeiras empata com o Romão. Palmeiras 1, Figueirense também 1. Olha o Wagner Love. O torcedor gostou, mas na sequência errou o passe. Aí o Bida. Para fazer a ligação com o Joilson. Tem liberdade pelo lado direito. Está aberta a defesa do Flamengo. Joilson fez o passe. Inverteu bem a jogada para o Wesley. Pode até bater. Bateu cruzado. Paulo Vitor. E aí não está valendo que na sequência
estava impedido quando foi para o rebote o Felipe. Aí soltou a bomba o Wesley. Veja, ali mais adiantado quando vai para o rebote o Felipe, o impedimento marcado. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. O Palmeiras empatando coloca novamente na lanterna o Atlético Goianiense. Com as mudanças a cada gol, a cada resultado que vai se movimentando, o Brasileirão 2012. Falta em cima do Wesley. Cobrou Fernando Bob. Forçou muito o passe lá com o Heron. Pois veio na dividida. Joilson. Ainda está pedindo pela direita. Prefere o Pituca. Marcos. Dominou, colocou no chão. Bombida. Joilson. E o Fernando Bob. Aí prendendo a bola no ataque neste final de primeiro tempo. O Atlético Goianiense. Saiu na frente com o Felipe e o Palmeiras. Perdão. O Flamengo chegou ao empate com o Renato Abreu cobrando falta. Marcos. Gonzalez. Chegou primeiro na bola. Sobra do Ibson. Se livra da marcação do Pituca. Tenta acelerar o passe com Wagner Love. Abertura para o Diego Maurício. Mas aí o passe foi muito forte, não dominou o Diego Maurício. E o Wagner Love ficou sentindo. E assim que ele fez um passe, houve um choque no meio de campo. E aí o Éber Roberto Lopes está pedindo atendimento ao Wagner Love. Porque ele fez o passe, o Pida estava voltando para fazer a marcação e houve o choque. Houve o choque, levou a pior o Wagner Love. E o jogo paralisado para atendimento ao jogador do Flamengo. E o problema é nas costas com Wagner Love. É o Bida chegou empurrando. E depois deixou um pouquinho o pé o Wagner Love, que reclamou o Bida, chamou a atenção da arbitragem. Não gostou do empurrão Wagner Love. Mas já vai se recuperando. Nem vai precisar sair na maca. O camisa 99 do Flamengo. E este primeiro tempo, André Lofredo. Tecnicamente o jogo foi ruim, né? A condução de jogo no meio campo das duas equipes bastante frágil. Um número exagerado de erros de passe, né? E por isso, evidentemente, não dá para criar grandes situações de gol. Só que o Atlético Goianiense ainda foi melhor em determinado momento, conseguiu trocar mais os passes no setor ofensivo, se não levando tanto perigo ao gol do Paulo Vitor, ao menos ficando mais com a bola. O Flamengo empatou num momento importante, porque evitou a pressão do seu próprio torcedor e a pressão psicológica do time também, de estar atrás do marcador como equipe que não é das mais fortes, como o Atlético Goianiense, e a gente espera que no segundo tempo, tanto o Atlético Goianiense quanto o Flamengo melhorem o seu nível de jogo, né? Apresentem um futebol mais adequado a duas equipes da primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Um minuto. E o número de passes errados chega a 50. 28 do Flamengo, 22 do Atlético Goianiense. Você vê ali a plaquinha de mais um minuto na informação da Bruna Goslin. Mais um minuto para passes errados. Lofredo neste primeiro tempo, número altíssimo. Heron. Vai para cima da marcação, Heron. Levou vantagem, olha o Atlético. Chegou dentro da área, o cruzamento. Paulo Vitor, quem pega essa sobra? Chegou o Renato. Abreu com tranquilidade para fazer o passe pro Amaral. Pode ser aí o último ataque do Flamengo neste primeiro tempo. O Amaral tentou enfiada de bola para o Ibson. Está sozinho, tem que esperar alguém para chegar e jogar com ele. Tentou passe. Era para o Diego Maurício, a bola não passou. E mais um passe errado, né? Isso pode contar aí. 51. Forçou demais o Ibson para o Magal. Aí terminaram o primeiro tempo no Engenhão. Atlético Goianiense saiu na frente com o Felipe.
Renato Abreu chegou ao empate cobrando falta. E aos 46, apita Éber Roberto Lopes. Termina o primeiro tempo no Engenhão. Um para o Flamengo, um para o Atlético Goianiense. Uma vaia tímida, mas vaia por parte da torcida do Flamengo. Jogadores vão deixando o gramado. À vontade, Bruna Gosling, com a saída dos jogadores de Flamengo e também Atlético Goianiense. Aproveitando aqui a saída do Renato. Renato, um gol importante num momento fundamental ali para evitar a vaia e o nervosismo dos jogadores, na sua opinião? É. O time até está tentando, o campo está escorregando bastante, né? O Atlético, por estar na zona de rebaixamento, acaba saindo bastante para o jogo. E a gente também está querendo fazer o resultado. Acaba expondo um pouquinho, mas o jogo está bom. Empatamos no momento, acho que até bom, porque assim evita alguma coisa pior. Mas segundo tempo a gente vai voltar diferente para ganhar um jogo.
Get the
Chega, chega! Sub-20, por aí que o Flamengo tem que ir. Pituca. Com Gabriel. Joilson na movimentação, bola não chega nele. Adrian acelerou, já fez o passe para o Wagner 9. Vai arrancando da marcação. E a falta do Gabriel. Falta marcada e vai sair mais um cartão. Cartão amarelo para o Gabriel. É o terceiro no jogo, terceiro para o Atlético Goianiense por essa falta em cima do Wagner 9. Chegou parando o lance, né? Matando a jogada e tem falta e mais uma vez é perigosa para o Flamengo. Veja aí o Márcio já organizando a barreira para proteger o lado esquerdo. Você vai passeando pertinho do goleiro Márcio, a visão que ele tem para organizar a barreira. E vai mexer o Atlético, Bruna. Isso, duas substituições do técnico Ali dos Anjos. Vai entrar o camisa 17, Elias, no lugar de Marcos, camisa 2. E a outra alteração, a entrada de Hernandes, número 15, no lugar de Fernando Bob, camisa 8. Portanto, mexe duas vezes o técnico Hélio dos Anjos. Aí já no gramado o Hernandes e também o Elias. É, o Hernandes já jogou no lugar do Fernando Bob contra o Fluminense. Fernando Bob não pode jogar, que é jogador do Fluminense, está emprestado ao Atlético Goianiense. É, fez um gol, não foi mal. E o Elias é um jogador mais ofensivo, né? Sai o Marcos. Vamos ver como é que vai configurar aí o time do Atlético Goianiense. Quatro jogadores na barreira. Foi mais ou menos daí no primeiro tempo. Do outro lado, o Renato Abreu fez de falta. Ele novamente na cobrança, na perna esquerda. Agora colocado! Gol! Renato Abreu de novo de falta! Agora ele variou! Tirou a força da bola, colocou por sobre a barreira. É o terceiro do Flamengo, segundo de falta os jogadores. O Flamengo comemoram todos juntos, reveja por outro ângulo, foi para a bola, mas não chegou o goleiro Márcio na cobrança do Renato Abreu. Colocou aquela pulga atrás da orelha do Márcio. Na primeira ele soltou a bomba, e agora vai fazer o quê? Bateu colocado, abriu um sorriso e foi comemorar perto da torcida. Renato Abreu para o Flamengo.
Agora foi por cima da barreira, canto oposto ao do goleiro, com efeito. Mais bonita ainda a cobrança do que a primeira, já tinha sido muito bem efetuada. E você vê, ó, o Flamengo não precisou jogar muita bola não, só jogou direitinho 15 minutos do segundo tempo e já deslanchou, abriu uma situação boa com 3-1. A pressão vai toda para o Atlético Goianiense. O Hélio dos Anjos já fez modificações, mudando o seu esquema tático, colocando o time mais ofensivo. Vai ser pressionado a se lançar ao ataque, vai dar espaço para o Flamengo, que está muito melhor acertado com o Luiz Antônio na lateral direita e com o Adrian no meio campo, jogando pelo lado direito também. E com a vitória do Flamengo, vai voltando para a última colocação, novamente, o Atlético Goianiense. O Flamengo vai chegando a 12 pontos, neste momento na 8ª posição na tabela de classificação. O novo líder é o Atlético Mineiro, que vai vencendo fora de casa o Grêmio por 1-0. Vida. Tenta a tabela pelo meio com Felipe. Bola escapou. Rebote com Pituca. Aí o Hernandes. Adrian para puxar o contra-ataque. Tem velocidade. Luiz Antônio aparece pelo lado direito. Aí do Luiz Antônio, já trabalhando dentro da área, buscando Wagner Love. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Heron. Do Gonzalez, bola sobra com o Wilson, ficou reclamando um toque, deu a vantagem Weber Roberto Lopes. Boa troca de passes do Flamengo. Olha o chute de fora. O torcedor gostou, apareceu o Adrian, bateu para a defesa do Márcio. Entrou com muita tranquilidade o garoto Adrian para realmente aproveitar a oportunidade. Heron. Tenta sair do Atlético Goianiense. Pita. Abertura com o Joilson. Felipe. Escora, devolve. Bola chega na esquerda para o Heron. Se livrou da marcação do Adrien. Aí o Heron para tentar o cruzamento por baixo. Tirou o Marlon. Bote com o Hernandes. Vida. A enfiada de bola tem condição legal para o Felipe. Recuperação do Paulo Vitor. Entrou em diagonal o Felipe. Ninguém acompanhou. Estava atento o Paulo Vitor. Próximo programa do sócio recebe o ex-técnico da seleção brasileira, Lazzaroni, além do treinador do Vasco, Cristóvão Borges, e o jogador Juninho Pernambucano. Você pode participar mandando a sua pergunta, www.sociopremier.com.br. E a expressão ali séria do Joel Santana. Hernandes. Abertura com o Heron. Tenta pressionar o Atlético Goianiense. Aí o Heron, já dentro da área. Cruzamento por baixo. Amaral para tirar. Bote do Hernandes. Continua insistindo pelo lado esquerdo. E aí já subiu a bandeira. Posição adiantada. Impedimento do Felipe. Julian. Pois não, Bruna. Joel parece bastante insatisfeito aqui com o Diego Maurício, estava tentando chamar ele, várias vezes disse o nome dele, mas ele não ouviu, e pelo que ele conversa ali com o auxiliar, ele está pensando em botar o Botinelli no lugar do Diego. Tá bravo Joel Santana. Expressão fechada. Reclamando do posicionamento Joel Santana. Gabriel.
Lançamento buscando Elias. Chegou o Gonzalez na cobertura. À frente do Paulo Vitor. Preferiu colocar pela lateral. Felipe. Vai arriscada aí, bateu. Paulo Vitor. Uma bola perigosa, colocou para escanteio. Tá reclamando que ninguém deu combate no Felipe. Bateu colocado. Preferiu colocar para escanteio, Paulo Vitor. Cobrança curta, Wesley. Com Joilson. Novamente Wesley. Ibson chegou na marcação. Chegou bem. Já faz a ligação com o Diego Maurício. Coloca velocidade lá pelo lado esquerdo. Wagner, 9 e Adrian. Vão chegando dentro da área. Diego Maurício levou, fez o cruzamento. Hernandes na cobertura. Olha o Magal. Bateu para fora. Brasil é o. Dá para dizer, André Lofredo, que com uma vitória dá mais tranquilidade no cargo para o Joel Santana? Acho difícil. Esse negócio de tranquilidade não é muito. Não vive muito quem dirige o Flamengo, né? Vai ganhar uma sobrevida aí. Ele está trabalhando quase como técnico interino, né? A diretoria só fala, todos que estão em torno dele, só falam em demissão e substituição dele. E é difícil ele se manter, embora o segundo tempo, com essa formação, o Flamengo esteja fazendo um futebol até bom. Defensivamente tem algumas dificuldades, mas do meio para frente melhorou. Joilson. Vai para cima da marcação do Magal. Wesley. Tenta a inversão buscando o Felipe. Chega na bola, protege bem, joga mais atrás com o Heron. Marlon saiu para na marcação do Wesley. Vida. Flamengo todo atrás, só o Wagner Love mais à frente. Novamente o Bida, boa abertura lá na direita. O Joilson. Com Wesley. A tabela. Macão na cobertura. Wagner Love é o jogador mais adiantado do Flamengo. Por isso o Gilson, zagueirão, saiu lá de trás para acompanhar o Wagner Love. Ibson. Consegue o lateral pelo lado direito. Reclamando com o Luiz Antônio. E não para de conversar ali à beira do gramado, Joel Santana. Wagner Love. Faz o giro. Bom passe para o Diego Maurício. Tem o Magal chegando com liberdade lá pelo lado esquerdo. Olhou para a área e Magal. Prendeu. Ibson. Atrasou toda a jogada, o passe todo atrapalhado ali para o Renato Abreu. Consertou o Gonzalez. Diego Maurício. O último toque foi do Gonzalez. O lateral é do Atlético Goianiense. Flamengo que na próxima rodada enfrenta o Fluminense. Com toda essa sequência de pressão que tem o Flamengo. Na próxima rodada tem Fla-Flu. Fla-Flu histórico, neste ano que completa 100 anos deste confronto. É o próximo compromisso do Flamengo. Olha o Atlético chegando dentro da área. Wesley busca espaço para finalizar. Bateu! Paulo Vitor firme sem rebote. Com as substituições que o Hélio dos Anjos fez pouco antes de tomar o terceiro gol, o Atlético Goianiense joga quase com três zagueiros, né? O Pituca ficou ali um pouco mais fixo e o Joilson foi para o lado direito, ele já jogou nessa função como um ala direito. O time ficou bem exposto. Flamengo, se souber aproveitar com velocidade os contra-ataques, por isso não vejo o momento para a saída do Diego Maurício, principalmente para a entrada do Botinelli. Se o Flamengo souber aproveitar, pode golear o Atlético Goianiense. O Atlético Goianiense que vem sofrendo várias goleadas no campeonato. Já perdeu para o Curitiba por 3-0. A Portuguesa por 2-0. E para o Fluminense por 4-1. Foram as derrotas mais elásticas do Atlético Goianiense. O último toque foi do Marlon. Aí você vai vendo o Renato Abreu
na movimentação e a marcação ali à frente da área. Wesley tenta o passe nas costas para o Heron. Tenta chegar o Atlético no cruzamento. Magal na cobertura. Estava só na sobra esperando o Felipe. Apareceu o Magal para ajudar e o Joel Santana vai à loucura. Com mais uma chegada dentro da área do Atlético Goianiense. Não conseguiu o rebote o Bida. Hernandes na cobrança com o Bida. É arriscada aí não. Fez a abertura para o Joilson. Na frente da área. Bateu, houve o desvio. É escanteio. No chute de fora do Joilson. Houve o desvio. É escanteio para o Atlético fazer a cobrança pelo lado esquerdo. Luiz Antônio achando a marcação. E aí quem vai para a cobrança é o Hernandes. Pituca briga em cima por essa bola. Luiz Antônio tira. Joilson ficou ali pelo meio na descida dos zagueiros. Heron tenta chegar nessa bola. Primeiro Luiz Antônio. Empurra dos dois lados. O Weber está pegando a falta. É em cima do Luiz Antônio. Ele não está contente não. Não está contente não o Joel Santana. É um momento e toda uma situação que vive o Flamengo, Lofredo, que até uma vitória não dá para dar tranquilidade. Pois é, a vitória ela tem que ser como ela está ocorrendo nesse segundo tempo. Sem muito risco. Embora o Paulo Vitor tenha feito defesas importantes quando o jogo ainda estava empatado, né? Mas a partir do momento que fez 2-3-1, o Flamengo não correu muitos riscos. Tem chance até de fazer mais gols, aproveitando a necessidade do Atlético Goianiense de se expor. E acho que é isso que se espera quando se trata de um Flamengo e Atlético Goianiense no Engenhão. Seja qual for a situação, se espera que o Flamengo se imponha. Nesse segundo tempo, isso aconteceu. Elias, mas o passe à frente. Wesley. E depois cometeu a falta em cima do Adrian. Novidade do Flamengo, você viu ali o Adrian, 17 anos, entrou no segundo tempo. Marcou o segundo gol do Flamengo, assim que a bola parar, com o tempo a gente vai rever esse gol do Adrian, também o terceiro na cobrança de falta do Renato Abreu. Falta do Magal. Joilson. Tem o Bita ali ao lado dele, pedindo, recebeu. Buscando Wesley. Marlon acompanha. Vai mexer daqui a pouquinho Joel Santana. Tabela pelo meio. Hernandes. Wesley. Tenta aproximação o Atlético. Aí o Pituca. Estava conversando com o Botinelli. O Joel Santana. Joilson. Com liberdade. Diego Maurício volta para acompanhar. Leva a jogada pelo meio. Tentou a tabela. Renato Abreu apareceu no meio do caminho. O jogo já paralisado com a falta. A cobrança do Flamengo. É o Botinelli que vai para o jogo. A saída, veja ali na plaquinha, o camisa 17. Quem sai? Diego Maurício. Diego Maurício. Já vinha reclamando. O Joel Santana com o Diego Maurício. Sai lá pelo lado da torcida, agradece o aplauso. E aí o Botinelli já no jogo. Ele abre mão da velocidade para a puxada de contra-ataque, mas ganha qualidade técnica e criação no lado esquerdo do meio campo. Agner Love brigando por essa sobra. Melhor o Pituca. Magal. Último toque foi do Joilson.
Gonzalez. Tentou Luiz Antônio, o passe foi errado. E aí o Hernandes. Atlético Goianiense que na próxima rodada enfrenta o Náutico. Jogo no Serra Dourada. No próximo domingo. Aí a partida já válida pela oitava rodada. Elias. Bom passe para o Hernandes. Pelo meio, Felipe. Boa abertura. Chegou o Gonzalez para tirar. Pituca. Rebote vai sobrando com o Atlético. Inverte a jogada para o Heron. Passe do Elias. Vida pelo meio. Tá valendo. Adrian. Para organizar essa saída rápida do Flamengo. Elias tentou o passe no meio. Olha o Wesley. Recebeu em condições dentro da área. Foi para o chão. É só tiro de meta. Vou aproveitar para ver o segundo gol do Flamengo, do Adrian. Daqui a pouquinho então a gente mostra para você que vai mexer novamente. Vamos lá, dá tempo de ver o gol. Troca de passes. O cruzamento do Amaral e o Adrian apareceu pelo meio, tocando de primeira na perna esquerda. E depois o terceiro do Flamengo, o segundo de falta no jogo do Renato Abreu. Mexeu o Atlético Goianiense, Bruna. É isso mesmo, Júlio. Terceira movimentação aí do Hélio dos Anjos. Entrou Danilinho, 16, para a saída do Wesley. Tá no jogo o 16, Danilinho. No lugar do Wesley, camisa 11, que se movimentou bastante. Correu barbaridade o Wesley. Aí o Danilinho, primeira participação. Olha o toque de primeira para a descida do Heron. Aí o Heron busca espaço dentro da área. Na dividida com o Marlon, foi para o chão. Estava praticamente dentro da jogada o Éber Roberto Lopes. Saída errada do Ibson. Hernandes. Pituca. Com Elias. Danilinho na tabela. Com Felipe. Marlon. Paulo Vitor. Já havia saído essa bola, não conseguiu evitar o lateral Luiz Antônio. Júlio. Pois não, Bruno. Só uma curiosidade. Agora, nesse momento que o Flamengo vence por 3-1, o Joel Santana está mais falante do que em qualquer outro momento do jogo. A ponto do Ibson virar para ele agora e falar, calma. A expressão continua tensa do Joel Santana. É porque agora o jogo está sob controle, né? Salvo erros graves do Flamengo, dificilmente essa vitória será desperdiçada e o Atlético Goianiense vai conseguir se recuperar, apesar de todas as tentativas que faz o Hélio dos Anjos. Saída errada do Gonzalez. Olha a enfiada de bola para o Felipe em condições. Gol! Felipe novamente. Deu bobeira a saída da defesa do Flamengo. O torcedor do Dragão faz festa. Tinha condições, condições legais do Felipe. Desta vez não deu para a saída do Paulo Vitor. Diminui. Entra no jogo o Atlético Goianiense. Salvo erros graves, aí o zagueirão vai lá e dá uma entregada dessa. Como deu o Gonzalez, auxiliado, né, por Renato e companhia limitada, né? Falhou Magal também. O Flamengo conseguiu um erro grave para colocar o Atlético Goianiense no jogo. Agora tem 10 minutos. E agora já não dá para dizer mais que o Atlético Goianiense dificilmente tem recuperação. Porque se o Flamengo é capaz de falhar desse jeito assim uma vez, pode muito bem falhar a segunda. O sistema defensivo do Flamengo compromete. O time fez um bom segundo tempo do meio para frente, mas falhou muito na defesa já. Botinelli, pega essa sobra pelo meio. Adrian. Lançamento muito forte para o Botinelli. Chegou o Pituca e sofreu a falta. Premier FC, o melhor time do Brasil, é o seu. Olha
Abertura lá na direita para o Danilinho. Lateral é para o Atlético. Juilson. Tem pressa. Lá pelo lado direito. Elias com Hernandes. Pitoca. Tem o Heron aparecendo. Antecipou bem o Adrian. Ibson. Adiantou demais. Carregou a bola. Aí o torcedor já ficou na bronca. Já pegou no pé do Ibson. Facilitou a volta da marcação. Gilson. Com Felipe. Aí chegando o Hernandes. Olha o Danilinho. Apareceu ao lado dele. Preferiu a abertura para o Heron. Já olhou para a área. O cruzamento. A bola por baixo. Furou todo mundo. Pegou embaixo. Elias bateu para fora. Poderia até ter dominado o jogador do Atlético Goianiense. Mais uma chegada pelo lado esquerdo. Jogadas sendo construídas pelo Heron. Dá uma bronca novamente o Joel Santana. Teve a oportunidade no chute. O Elias. E aí o jogo paralisado. Está sentindo o goleiro Paulo Vitor. Premier FC, o melhor time do Brasil é o seu. Veja aí que está sentindo o Paulo Vitor. Aproveita para esfriar um pouquinho o jogo. O goleiro Felipe, no banco de reservas, conversando ali no banco. E o torcedor trazendo a faixa de incentivo a Joel Santana. Joel, eu acredito, é o apoio ao técnico do Flamengo. Trazendo ali na faixa, né? Livrou o Flamengo em 2005. Aí se recuperando o Paulo Vitor. Aproveita para dar uma esfriada no jogo. A verdade, Lofredo, é que depois do terceiro gol, o Flamengo diminuiu bastante o ritmo e foi dominando o meio-campo o Atlético Goianiense. É, pois é, não quis puxar o contra-ataque, né? Não teve opções para conseguir puxar o contra-ataque. O Joel até abriu mão disso quando colocou o Botinelli no lugar do Diego Maurício, tentando ganhar um pouquinho mais de qualidade no meio, mas estava administrando bem, não estava administrando mal, não. Claro que a defesa tem suas limitações e demonstrou isso naquela saída de bola, quando Gonzalez, Magal e Renato se atrapalharam e entregaram a possibilidade do segundo gol para o Atlético Goianiense. Mas era um jogo controlado, então o Ibson pediu calma ao Joel por conta disso. Era controlado até se descontrolar num erro gravíssimo defensivo. E agora chamou, né? Chamou o Atlético Goianiense para buscar o resultado até o final. Você viu que a bolinha pintou na tela? Barcos faz para o Palmeiras. Palmeiras 2, Figueirense 1. Virada do Palmeiras. Elias recebendo, faz o giro. Deixa com Bida. Novamente no Elias. Abertura para o Joilson. Busca espaço, Magal fecha na marcação. Ainda o Elias. Muito recuado o Flamengo. Está chamando o Atlético Goianiense. Olha o Hernandes. Foi para o chão, ficou reclamando de uma falta. E a falta marcada. Falta marcada em cima do Elias. Já está pedindo a bola, tem pressa. Vai recuando demais. O Flamengo vai chamando o Atlético Goianiense para trabalhar a bola ali na entrada da área. E agora tem uma falta para fazer a cobrança, pedindo quatro jogadores da barreira, o Paulo Vitor. E o goleiro Márcio costuma bater as faltas do Atlético Goianiense, mas essa ele avaliou, estava um pouco longe. Chegou a ser chamado até por um dos companheiros, para a cobrança de falta. Danilinho e Elias. Está pedindo a barreira mais para a esquerda, o goleiro Paulo Vitor. Já apitou o Weber Roberto Lopes. É o Danilinho. Pegou muito embaixo, sem perigo algum. Até longe. Sem perigo algum para o Paulo Vitor. E tem mais rede balançando. Michael Leite, mais um para o Palmeiras.
Aí dando uma vitória ao Palmeiras, vai chegando a 5 pontos, mas ainda não sai da zona de rebaixamento. 17ª posição para o Palmeiras. O Atlético Goianiense. Menos que consiga chegar a um empate aqui em no Engenhão, no Rio de Janeiro, ainda terminaria esta rodada mais uma vez na última colocação. Passe para o meio, Pituca, combina. Botinelli. A dividida perdeu, Joilson. Olha a enfiada de bola nas costas do Magão, Paulo Vitor. Apareceu bem. Danilinho, olha a bola para ele. Vai mexer mais uma vez daqui a pouquinho, Joel Santana. Aos 42. O Muralha que conversava com ele ali. Olha o lançamento buscando Elias. A bola muito forte. Acompanha só a saída o zagueiro Marlon. Vai sair Y saindo no Flamengo, Júlio. Terceira alteração do Joel Santana. A entrada do Muralha com a 15 para a saída do Y. Está no gramado, camisa 15. Dá um pouquinho de gás no meio campo, principalmente na marcação, nos minutos finais. O Flamengo vai segurar um resultado num jogo que ele poderia, pelo segundo tempo que fez do meio para frente, se tivesse um pouquinho mais de disposição para buscar o resultado, conseguiria até uma goleada. O Atlético Goianiense estava todo exposto, até que uma falha do Flamengo fez com que o time de Goiânia voltasse para a partida. Danilinho. Com Elias, tentou o passe, bola não chegou na direita. Próxima rodada tem Fla-Flu. Tem Fla-Flu na próxima rodada, o Atlético Goianiense enfrenta o Náutico em casa. O Fluminense que vai ocupando a terceira posição na classificação do Campeonato Brasileiro. Cobrou o Heron com Hernandes. Muralha esticou a perna para cortar. Adiantou demais. Dividida do Pituca. Olha o Elias. Tabela com o meio. Adrian. Tentou o drible, conseguiu o lateral. Quando passamos dos 44 minutos. E aí o Joel. Continua agitado, pedindo atenção. Até saindo da área técnica o Joel Santana. Gilson. Pressão do Wagner Love. Bida. Com Danilinho. Com o Joilson pela direita. Passe errado pelo meio. Aí o Botinelli. Foi tocado por baixo. Pedro Gilson. E a falta para o Flamengo fazer a cobrança. 4 minutos, Júlio. Mais 4. Vamos até 49 neste segundo tempo. Substituições, a paralisação para atendimento ao Paulo Vitor. Heron. Frente do Luiz Antônio. A devolução, boa tabela, apareceu Heron. Escorregou, consegue fazer o cruzamento por baixo. Gonzalez. Esticou a perna. Tirou. Saída errada no passe do Adrian. Deu sorte. Para consertar. Pro Morales, escapou. Escorregou, o que disse no intervalo o Renato Abreu. Os jogadores escorregando. E nesta sequência de vários escorregões. Magal para fazer a cobrança do lateral. Aí conquistando uma vitória importante o Flamengo. Conquistando a terceira vitória no campeonato.
O que dá uma tranquilidade para trabalhar durante a semana. Tem Fla-Flu na próxima rodada, aqui mesmo no Engenhão. Danilinho. Olha o passe pro Elias. A bola nas mãos do Paulo Vitor. E agora a partida chega com 90 passes errados. 48 do Flamengo, 42 com o Atlético Goianiense. É, mas melhorou, né? Porque o primeiro tempo terminou com 55. O Flamengo jogou um pouco melhor no segundo tempo, mas a defesa, mais uma vez, quase compromete o resultado. Danilinho. Pituca. Aí o Elias. Amaral dá o combate. Se fecha o Flamengo, só o Wagner Love fica lá à frente. O torcedor já pede o final da partida. Atlético Goianiense ainda tenta a pressão. Felipe na tabela com Hernandes. Mais atrás com Pituca. Trabalha, troca passes. O Atlético Goianiense, Bida. Torcedor protesta. Olha o Elias. Tenta o cruzamento no levantamento para o meio. Gonzalez para tirar. Pituca no rebote. Então Hernandes coloca essa bola no chão. E aí a falta. É tudo que não queria o Joel Santana. Vai à loucura o Joel Santana. Porque tem essa bola para jogar lá na área. Veja a irritação. Olha no relógio o Joel Santana. Tem mais um minuto ainda. Vai fazer o levantamento na área, Paulo Vitor. Tá pedindo só um jogador, só. Um jogador lá na formação da barreira. E aí o Gilson e também o Gabriel, zagueiros do Atlético Goianiense, vem pra área. É o Elias, para fazer o levantamento na área do Flamengo. Aí o Elias, perna esquerda, jogou essa bola pra área, Paulo Vitor. E aí na dividida com o Gabriel, a bola já estava nas mãos do goleiro do Flamengo. Imagina se o Joel não quer o final da partida. Completamente tenso, irritado, inconformado, Joel Santana. Bate o Paulo Vitor. E aí apita. Éber Roberto Lopes, aos 49, termina no Engenhão, mais uma vitória do Flamengo, 3-2, sobre o Atlético Goianiense, sobe para a oitava posição, continua na lanterna, o Atlético Goianiense ainda sem vencer no campeonato. Júlio? Vamos ao gramado. Bruna Gosling. Chegando o Adrian aqui, uma pergunta meio óbvia, né? Mas uma estreia dos sonhos, Adrian. É, mais uma vez eu pude estrear nesse brasileiro aí e sair com um gol. Pena que no final do jogo não foi o que a gente não queria tomar essa pressão aí do final, mas aconteceu. Mas o que importa é levar esses 3 pontos aí. A comemoração que teve tempo para coração, gesto para torcida e muita, muita comemoração com os companheiros também, principalmente do Ibson, né? É, com certeza. Ibson, meu amigo, me zoa pra caramba e ele fica me chamando de tenista, a gente fez uma comemoração e eu não tenho palavra para declarar esse gol, não. Eu só estou muito feliz pela vitória e pelo gol. Por que tenista? Oi? Por que tenista? Ah, porque quando eu era menor eu jogava e ele fica com essa cisma dele. Parabéns.